Olá, pescadores e pescadoras, tudo bem com vocês? Eu sou Augusto Mestieri, você está no canal Pescólatras, o canal de quem é viciado em pesca. Chegou para mim a carretilha Expert, que é aquela carretilha que parece com a Venator, na verdade tem o corpo da Venator e os internos diferentes, alguma coisa diferentes. Quem já pesquisou sobre essa carretilha na internet já viu que ela tem o freio magnético e as Venator. Era um freio centrífugo. E, lógico, carretel diferente, algumas coisas diferentes. Mas o corpo e a estrutura dela é muito parecida. Bom, tá aqui. A bichinha tá aqui. Eu já cortei o plástico para facilitar. Essa é a caixa. Veio um pouco amassada, danificada. Não veio com proteção nenhuma, veio num sacão grande. Nesse sacão grande, que eu incluí esses snaps para dar o preço dos R$ 99, que eu paguei muito barato essa carretilha, pessoal. Então, aproveitei para testar, porque o preço estava muito convidativo. Eu vou mostrar para vocês primeiro a caixa, o que está escrito na caixa. Bom, vamos lá, o que está escrito aqui? É relação de recolhimento de 8,1 para 1. Está escrito aqui, ó, relação de recolhimento de 8,1 para 1. São 5 rolamentos mais um de rolete. Drag máxima de 6 quilos. Aqui na frente tem mais coisa escrita que diz que a estrela de drag tem um clique. Fácil de remover a tampa lateral. Tem o carretel em alumínio. O manivela de carbono com knob em EVA, né, os pegadores em EVA. É, freio magnético. O corpo é em carbono. E aviso de tomada de linha. São 5 rolamentos mais um de rolete e são NMB no carretel. Mais uma vez, relação de recolhimento de 8,1 para 1, drag máximo 6 quilos, pesa 145 gramas. De novo, 5 mais um rolamentos. O IPT dela varia entre 45 e 52 centímetros. E ela fala de novo que é o carbono, é feito de carbono, o corpo de carbono. É estranho. Na parte de baixo vem escrito isso, pessoal. E veio marcada errada. Ela é à esquerda, veio marcada à direita, mas para mim chegou certinho à esquerda. Nesse lado mostra novamente direita e esquerda, relação de recolhimento, capacidade de linha e capacidade do carretel. Abrindo a carretilha tem essa parte de novo que mostra basicamente a mesma coisa. Isso aqui. A carretilha está aqui. Deixar de lado primeiro. Vem esse protetor de carretilha, um saquinho para colocar, guardar a carretilha. Bem macio, acho que é a vista explodida da carretilha, vamos olhar junto. É vista explodida de outra carretilha. Não tem nada a ver com essa, não. A foto é dela, ó. A foto é dela. Mas aqui está falando de outras relações de recolhimento, está falando de outras capacidades de linha. É, essa fotinho aqui é dela. Essa foto aqui é dela. Mas eu acho que ela é vendida com outros tipos de carretéis em outros, sei lá, locais. Enfim, aqui a vista explodida. Relação de peças para a gente ter guardado quando for necessário. Ela vem só dentro desse saquinho plástico, uma carretilha com manivela em carbono, realmente os knobs em EVA, daqueles que a gente já viu muito disso. Ela é uma carretilha macia, mas você. Não é uma carretilha macia. Uma carretilha macia. O carretel é médio para médio raso. É mais para um long cast do que para um BFS. Um pouco mais raso do que um long cast e mais fundo do que um BFS. Tem aquela portinha para fazer a lubrificação de coroa, né, dos internos, para sem ter que abrir a carretilha. Não tem clique no ajuste fino, tem clique na estrela de drag, tem clique no ajuste de freio magnético e tem o aviso de tomada de linha sim. O guia-fio é cônico, não é daqueles muito largos, mas também não é daqueles muito estreitos. Ele é um guia-fio razoável, cônico, razoável. A ergonomia dela é idêntica à da Venator. Quem já pegou a Venator sabe que é uma carretilha pequena. Tem provavelmente os mesmos defeitos da Venator. Aquela travinha matadora,
que o Shedid falava que era a forma de você perder a tampa mais fácil do mundo era abrir a Venator. Então, você recomenda colocar alguma linhazinha se você pesca em caiaque ou se você não é muito cuidadoso, precisa tomar cuidado com isso. A Venator era, sabe aquele assento injetável de avião? Era assento injetável. Muita gente perdeu essa tampinha na Venator. E era cara, hein? Mais cara do que o que eu paguei nessa carretilha inteira. Ela é uma carretilha que eu vou fazer os testes dela para depois dizer se vale a pena ou não. Agora vamos dar uma olhadinha de perto nessa carretilha. Essa é a hora que eu viro a câmera e a gente começa a analisar a carretilha juntos. Ela é uma carretilha com a pintura brilhante. O nome dela aqui é Expert Sound Alarm, está escrito aqui, Sound Alarm, Open, que é aquele gatilhinho que eu já mostrei, que se você bobear, você perde essa tampinha. No detalhe, o carretel, muito vazado, lembra muito o carretel da Shotogun. Ball Bearing System, no detalhe, o botão de ajuste fino, sem clique. Manivela em carbono, knobs em EVA, a tampinha para você fazer manutenção, maintain oiling, gatilho sem nenhum tipo de borracha, nada. Esse ajuste é muito fácil de regular, vamos contar quantos cliques tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 27 regulagens, ou 28 regulagens, se contar essa primeira aqui, né? Vai de 1 a 12, esses numerinhos vai de 1 a 12. São 10 ímãs. Engraçado que no finalmente aqui, ela tem até uma regulagem razoável. Só que no finalmente você... Ela fica muito pequena a diferença entre uma e outra aqui no final. Os ímãs parecem ser de 4 milímetros. O rolamento dá para ver escrito NMB. Nesse caso aqui dá para ver certinho o NMB. Vocês conseguem ver também. O carretel, no detalhe, ele é de eixo curto. Não vem escrito NMB. No carretel não vem escrito NMB. Pelo menos eu não estou conseguindo enxergar. Parece que tem alguma coisinha aqui. Deixa eu ver se tem. Não, não estou vendo o NMB aqui. Depois eu vou tentar tirar foto dele para ver se mostra o NMB. Ele é bem vazado. Vou pesar o carretel, tudo certinho, pesar a carretilha. E aí a gente volta. Bom, vamos pesar a carretilha. Tinha que dar 145 gramas, deu 145,5. Ok. Tá certo o peso. Agora vamos ao carretel. 10,2 gramas com rolamento. 10,2 gramas com rolamento. É um carretel não tão leve, mas também não tão pesado. Bom, vamos agora ao teste de gap para ver se entra. Ó. Entra. E entra. Então, realmente não é para linhas muito finas. Eu estou aqui com a Expert, a Black Knight 2 e a Mansory, que pelo peso é a principal concorrente da Expert. Vocês podem ver que a Expert tem um perfil mais baixo. Vou medir esse perfil para fazer a comparação.
Ela parece ser menor do que a Mansory. Mas a Mansory tem muitas vantagens em relação à Expert. Inclusive o fato de ter dois carretéis, né? A Black Knight 2 tem o mesmo perfil da Acura, né? O mesmo corpo da Acura, que tem uma boa capacidade de linha. Talvez uma capacidade de linha semelhante à da Expert. Precisa ver com o carretel médio. E dá para ver nitidamente que elas são muito próximas. Elas são muito próximas em termos de tamanho. Ó, esse perfil é em torno de 40. Se apertar aqui, está 37,35. Mas olhando aqui, dá em torno de 40 o perfil dessa carretilha. O perfil da Mansory, se apertar, dá 38,25. Mas o perfil correto dessa carretilha é 41 aproximadamente. Era 1 milímetro mais alto do que a Esbert. Black Knight 2, Acura e toda a turma tem perfil de 37,45, mas se medir corretamente aqui, o máximo da altura dela, dá em torno de 40 também, aproximadamente 40. Essas duas carretilhas, a Esbert e a Acura, a Black Knight 2, tem basicamente o mesmo perfil, é perfil extremamente baixo. A Mansory já é um pouquinho a coisa mais alta. Agora, por cima, dá para ver que a Mansory é maior. Por cima é nítido que a Mansory é maior. Vamos medir esse tamanho aqui. 78 contra 73 da Expert contra 72,78. 72,79 da Black Knight 2. Vamos medir a relação de recolhimento agora. Eu deixei bem alinhadinho com a estrela de drag, o ajuste fino. E aqui, com o dedo, eu vou medir a relação de recolhimento. Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Não dá 8. Dá 7 um pouquinho. Vamos medir de novo? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e um pouquinho. 7,3, 7,6, alguma coisa assim. Não chega nem a 8, muito menos a 8,1. Bom, pessoal, vocês viram que essa é uma carretilha que tem uma vida difícil, porque ela está numa faixa de concorrência muito grande. Ela concorre diretamente com a Sister Mansory pelo peso, só que a Mansory tem dois carretéis, um mais para BFS, se bem que não é uma carretilha específica, mas é um carretel que vai caber menos linha do que esse e provavelmente, como ele é mais leve, arremessa melhor do que esse carretel. Quer dizer, tem menos inércia. E a Mansory vem com um carretel médio que cabe mais linha do que essa. Essa carretilha tem a grande vantagem de ter um corpo pequeno, um corpo de uma BFS, e tem também a vantagem de ser uma carretilha que o pessoal está chamando de Venator chinesa, porque tem o corpo da Venator, aquela Venator Lite, Venator SW, sabe? E isso é bem legal, porque tem o peso delas, inclusive. Quem lembra da Venator SW, que tinha poucos rolamentos, que era para água salgada, é basicamente o que tem de rolamentos essa carretilha. Então, muita gente que não comprou na época, porque achava que era muito caro, enfim, ou que não nem pescava na época, agora tem a oportunidade de ter uma carretilha muito em conta mesmo, porque essa daqui eu paguei muito barato nessa carretilha. Sendo que não tem aquele mesmo freio centrífugo, não vem com os rolamentos mistos cerâmicos que vinha na Venator Lite e vem na Sister Mansory. É uma carretilha justa pelo preço dela, não abri, não vi os internos, não vou contar o número de rolamentos, mas com certeza não tem rolamento aqui na manopla.
E o que é bom para quem pesca em água salgada, capacidade de linha também boa para quem pesca em água salgada e quer colocar uma linha de 20 libras, 25 libras, dessas de mais tecnologia, que são mais fininhas. Só que, como eu falei, ela tem uma vida um pouco difícil, porque ela concorre com o Sisor Mansory, que vem com os dois carretéis e rolamentos mistos cerâmicos nos carretéis. Então, é uma concorrência um pouco mais difícil. De qualquer forma, eu acho que é uma carretilha que tem bastante mercado, eu acho que é uma carretilha que vai vender bem, principalmente pelo fato de associarem ela à carretilha Venator Lite, e tem o mesmo problema da ejeção da tampa aqui. Essa tampa já caiu comigo, essa tampa, então imagino que cai com qualquer um. Essa tampa tem que tomar cuidado, porque é assento injetável. Apertou aqui, não segurou a tampa, ela vai mesmo para fora d'água. O ideal é colocar uma linhazinha segurando essa parte. Quanto ao número de rolamentos internos, se vai durar, se não vai durar, aí eu tenho que fazer um vídeo de review técnico, e isso fica para um outro vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like, se inscreva no canal para ver os próximos vídeos, porque o que importa mesmo é ver ela na pescaria. E isso nós vamos fazer um vídeo dela pescando para ver como ela arremessa, enfim. Qual é a sensação de pescar com essa carretilha? Tudo de bom, ótimas pescarias e até o próximo vídeo. Um abraço, pessoal. Até mais.